puxa mais atrás ali com o Murilo. Maicon. Tenta o passe ali na meia esquerda. Apareceu o Renato Augusto. Boa bola no Maicon. Tem o Adson aqui na ponta. Recebeu. Vem cruzamento no chão. A bola bate no zagueiro. Voltou no Maicon. Renato Augusto. A bola desviou. Gol! Aos 2 minutos do segundo tempo, abriu o placar em Itaquera. Numa boa trama ofensiva, a bola saiu da esquerda, veio para a direita. Participação do Adson e a finalização do Renato Augusto. Você vê aí, ó, chegada aqui pela direita, Adson toca, a bola bate na zaga, o Maicon recua. E no chute do Renato Augusto, a bola vai lá no cantinho. O Corinthians sai na frente. Renato Augusto, 1-0 para cima do São Paulo. E tinha que ser dele, né, maestro? Tinha que ser dele, principal jogador do Corinthians. Tinha tentado uma jogada no primeiro tempo. Agora tem algumas situações do futebol que elas não mudam com o passar dos anos, né? Independente de tática, de técnica, o meio campo precisa se aproximar do ataque. No primeiro tempo, o Corinthians foi um time que o ataque estava lá na frente e o meio campo muito atrás.